A Segunda Guerra Mundial foi, de longe, o conflito mais destrutivo e sanguinário do mundo. De um lado, os aliados liderados por três gigantescas potências, o Reino Unido, os Estados Unidos da América e a Rússia. Do outro lado, o Eixo, liderado por outras poderosas nações, como a Alemanha nazista, a Áustria, a Itália e o Japão. O conflito aconteceu por 6 anos, de 1939 a 1945, ceifando a vida de milhões de pessoas e causando uma destruição nunca antes vista. É possível que você já conheça todas essas informações. Agora, você sabia que a guerra mais importante da história foi decidida por causa de um único cadáver? Um corpo de um soldado do país de Gales, encontrado em uma praia da Espanha por um pescador, marcou o início de um plano inteligente e complexo que levou à derrocada de Hitler e dos nazistas. Hoje, nós vamos contar para vocês como isso aconteceu. Então, como eu sei que você aí de casa adora conteúdo sobre a Segunda Guerra, já clica no like e vem comigo. Meu nome é Mozart Ornelas e, mais uma vez, é um prazer ter você aqui comigo. Vamos ao vídeo? O fato histórico de hoje se passa em 1943. A guerra já vinha acontecendo há alguns anos, e mesmo após vários conflitos sanguinários e missões emplacadas pelos aliados, os nazistas ainda tinham o controle da maior parte da Europa. Durante os anos iniciais da guerra, os alemães invadiram e conquistaram com sucesso uma boa parte do velho continente, algo que teria que ser contornado caso os aliados quisessem ganhar o conflito. Nesse mesmo ano, a campanha de guerra feita no norte da África também havia acabado. No começo da guerra, os aliados logo perceberam a importância de se conquistar as terras no norte do continente africano por vários motivos. Primeiro, ter o controle da região do Mediterrâneo, o mar que separa os dois continentes, abriria um novo mundo de possibilidades de ataque contra o Eixo. Segundo, os países da União, liderados pelos nazistas, possuíam diversas colônias na região. Logo, tomar esses países seria importante para diminuir o abastecimento de materiais de guerra para os inimigos. Quando a campanha da África acabou, os aliados perceberam que a hora de retomar o continente europeu estava chegando. Os soldados que estavam lutando nessa batalha agora estavam livres para realizar outra missão. Além disso, como agora eles dominavam a região do Mar Mediterrâneo, seria viável enviar tropas por barcos para atacar em diversos pontos diferentes do território nazista. O alvo mais desejado para se iniciar a retomada do velho continente seria a região italiana, conhecida como Sicília. Você já ouviu falar provavelmente que a Itália tem o formato de uma bota, e a Sicília no mapa seria como o bico dessa bota. Mais importante que essa metáfora é que a região era um ponto estratégico extremamente importante. Uma ilha que, ao mesmo tempo em que era um lugar perfeito para se montar uma base segura e distante, também serviria como um meio de entrada para o velho continente. Os nazistas sabiam muito bem da importância deste local e, por isso, reforçaram a área, tornando a Sicília e outras partes da Itália praticamente impenetráveis. E é aí que se inicia um dos planos mais ousados da Segunda Guerra Mundial. Uma operação que ficou conhecida como Operação Messerschmitt. A ideia do plano era simples: fazer com que Hitler e também o seu parceiro fascista Benito Mussolini acreditassem que o primeiro ponto de invasão dos aliados fosse em outro lugar e não na Sicília. Embora parecesse simples, bem, a verdade é que se tratava de uma tarefa bem complexa. Afinal, os generais nazistas, assim como Hitler, não estavam de brincadeira no confronto. Não seria nada tranquilo enganar a mente dos astutos nazistas. E é aí que voltamos àquele corpo encontrado na praia da Espanha por um pescador. O nome do soldado encontrado era William Martin, do país de Gales, ou seja, um combatente do Reino Unido e dos aliados. William não era um soldado comum, na verdade. Era um importante tenente da Marinha Britânica, que fazia uma importante missão quando seu avião acabou caindo na Espanha. Caso você também não saiba, a Espanha, na guerra, também fazia parte do Eixo. Francisco Franco implantou uma ditadura no país muito parecida com a de Benito Mussolini na Itália.
Ele teve o apoio militar e financeiro de Hitler para vencer a Guerra Civil, que o levou ao poder, e por isso era um aliado dos nazistas, além, é claro, das semelhanças ideológicas. Após o pescador encontrar o corpo de William na praia, ele chamou soldados espanhóis, que chamaram a inteligência alemã para entregar o cadáver. Isso porque o corpo do tenente William continha informações preciosas para os nazistas. Não o corpo em si, é claro, mas os documentos que ele levava. William estava com uma pasta quando foi encontrado. Dentro dessa pasta estavam vários documentos pessoais, contas para serem pagas e até mesmo uma carta de sua noiva. Obviamente, não foi por causa desses documentos que tornaram o achado do corpo tão importante. Porém, eles foram a grande sacada de gênio dos aliados, algo que já vou explicar melhor. Além desses papéis, um muito mais importante estava na pasta do tenente. Um documento ultra confidencial, que aparentemente estava sendo levado por William para o Reino Unido. Nesse documento, o exército que estava localizado no norte da África, aquele mesmo que estava só esperando para atacar o eixo, confirmava que o ponto de ataque seria na Grécia, e não na Sicília, como era esperado. É claro que muitos generais e oficiais do eixo não se convenceram totalmente que tinham encontrado uma informação tão importante para o destino da guerra tão facilmente. Só que isso não importou muito, porque a estratégia tinha convencido a pessoa mais importante que deveria ter sido convencida: Hitler. Tinha a total certeza que estava a um passo à frente dos aliados com o novo achado. Historiadores dizem que Mussolini e outras pessoas de alto calão tentaram dizer para o Terceiro Reich que tinha algumas coisas cheirando mal ali. Porém, ele estava inflexível e praticamente nem escutou o que os seus aliados tinham a dizer. Ele moveu cerca de 90 mil soldados da região da Itália para a Grécia, além de enviar toda uma unidade de panzers, os temidos tanques nazistas, para o outro país. O que o líder nazista não podia imaginar é que a identidade do corpo encontrado na praia da Espanha, na verdade, não era quem os documentos diziam ser. O tenente William Martin, na verdade, nem existia. O corpo pertencia a um jovem britânico chamado Glyndwr Michael, um rapaz que tinha sido morto por envenenamento na Inglaterra. Ele foi especialmente selecionado, cumprindo uma lista de critérios importantes para se fazer passar por quem deveria. Ele tinha a idade certa e também tinha morrido há poucos dias, ou seja, seu corpo estava em uma fase de decomposição adequada para convencer quem quer que fosse que encontrasse o corpo, que ele teria morrido há pouco tempo. Toda sua vida falsa foi inteiramente planejada pelo comando britânico. As cartas da noiva que esperavam pelo seu retorno, passagens de metrô que tinha validade para serem usadas no máximo em poucos dias e contas atrasadas para serem pagas. Michael foi deixado em um local especialmente pensado para ser localizado antes que pudesse ser comido por algum animal marinho, como um tubarão, e também antes que pudesse afundar para sempre. Até mesmo a farda que tinha sido posta em seu corpo foi especialmente selecionada para ele, uma farda original de um outro tenente morto em combate. Plano, como você já percebeu, por mais louco que fosse, deu certo. Quando Hitler percebeu que tinha sido trapaceado, já era tarde demais. Os aliados encontraram uma Sicília fácil de ser invadida, o que realmente aconteceu. A partir desse momento, os aliados começaram a estar na frente do confronto. Pouco tempo, a Itália seria reconquistada pelos exércitos britânicos e americanos. Isso ainda fez com que Hitler se desesperasse. Percebendo que estava perdendo o controle de muitos territórios, o líder tentou compensar movendo tropas que estavam em combate contra os russos no leste da Europa para o sul, em uma tentativa de recuperar as regiões perdidas. Isso deixou o combate mais fácil para os russos, que começaram a avançar com mais facilidade pelo leste e norte da Europa, cercando cada vez mais as forças nazistas. A Operação Manschmidt é lembrada como a operação de contra-informação mais bem-sucedida da história, que salvou a vida de milhares de soldados que iriam acabar entrando em um violento confronto pela Sicília, além, é claro, de acelerar a derrocada dos nazistas, poupando milhões de vidas. E mais um fato muito curioso sobre todo esse evento. Ainda quando estava em fase de planejamento, os oficiais da Inglaterra estudavam como iam enganar Hitler.
Eles se baseavam em um texto conhecido como O Memorando da Truta, um nome que eu não consigo explicar o porquê dele, mas que é bem esquisito, não é mesmo? Esse texto continha várias artimanhas e conselhos para estrategistas militares, dicas de como persuadir seu inimigo na batalha de informações. Quem leva a autoria do texto é John Godfrey, um importante almirante da Marinha Britânica, porém, hoje se sabe que quem escreveu esse texto foi alguém muito mais conhecido, pelo menos por apaixonados por livros e filmes. Godfrey tinha um assistente que iria se tornar uma verdadeira lenda para o cinema. Ian Fleming, o responsável por criar o personagem James Bond alguns anos depois do final da guerra. Então, caso você tenha notado um certo clima de espionagem nessa história, você realmente acertou em sua observação. O que contamos aqui hoje é realmente um caso real de espionagem e contra-inteligência. Um dos motivos que convenceram Hitler a cair na isca foi a interceptação de mensagens criptografadas vinda dos britânicos sobre a importância da maleta que era levada pelo falso tenente. Os britânicos sabiam que Hitler já tinha quebrado a criptografia aliada e as mensagens faziam parte do plano. Bem esperto, não é mesmo? E por hoje, eu fico por aqui. Fala pra gente nos comentários se você já conhecia essa história incrível da Segunda Guerra Mundial e se vocês querem ver mais conteúdos desse tipo. A sua opinião é muito importante pra gente. Bem, então um abraço e até a próxima.